O diabetes é uma doença antiga e que causa inúmeros transtornos. Provavelmente uma das mais graves consequências dessa doença é o pé diabético. Nós trouxemos aqui no nosso estúdio para falar com a gente sobre o pé diabético a Lilian Salado, que é podóloga. O pé diabético, aliás, representa um gasto muito grande para os cofres públicos, seja na hora de pagar as intervenções médicas e hospitalares, ou seja, pelo pagamento das aposentadorias precoces em decorrência da amputação do membro, da amputação do pé. É isso, Lilian? É isso mesmo. Boa tarde a todos. Obrigada por ter vindo, viu, Lilian? Não foi nada, eu agradeço mais uma vez. O que eu tenho cuidado bastante de abranger com o diabético, com o pessoal de casa, é o cuidado com os pés. Desde o momento que o paciente passa a avaliar aquele pé diariamente para ver se não tem nenhum tipo de ferimento, nenhum tipo de corte ou lesão de continuidade, porque isso pode levar a uma amputação. A grande sacada, então, é a prevenção. Isso, a prevenção, com certeza. Para que as pessoas entendam um pouco melhor, como é que o diabético acaba tendo essa complicação no pé? O que que acontece? É pela falta de circulação sanguínea? Por que que ele fica com aquele pé, doente, com aquele pé tão prejudicado? Existe uma doença secundária que se chama neuropatia periférica. E essa neuropatia vem acometer os nervos, que a gente mais conhecida como a doença do nervo, né? Só acomete quem é portador de diabetes e de hanseníase. E depois vai depender de como esse diabetes vai reagir naquele organismo. Tem pessoas que têm o aumento e a diminuição do açúcar com emocional. Através da alimentação. Então, em primeiro lugar, a gente precisa trabalhar numa equipe multidisciplinar, abrangendo endócrino, vascular e o podólogo, para a gente conseguir tratar esse pé, desde que ele já apresente a neuropatia. Só para as pessoas entenderem direito, a neuropatia, assim, ela gera a perda da sensibilidade ali no pé, é isso? Isso, A pessoa gradativa. sente menos, por exemplo, se eu machucar meu pé, eu vou sentir rapidamente. O diabético vai demorar um pouquinho mais para sentir porque ele está com a sensibilidade alterada ali, é isso? Vai depender do grau de neuropatia que já tem naquele membro, né? Para isso a gente necessita de um teste, que a gente vai aferir a sensibilidade dos pés com os monofilamentos, né? Que nós trabalhamos, através da temperatura, se a pessoa tem a sensibilidade ao molhado, ao seco, musculatura interóssea a gente costuma avaliar também para ver se tem a mobilidade do pé normal. E de acordo com esses aparecimentos, desses fatores que eu agora acabei de citar, que começam a aparecer novas complicações. Isso só vou ter a certeza da neuropatia instalada com a conversa com o paciente, ele me explicando as sensações que ele tem, que isso pode se dar através de formigamento, sentir que o pé está molhado e vai verificar o pé está seco, porque na hora que o cérebro manda de volta a mensagem para o membro, ocorre a dispersão dessa mensagem. Por isso que o pé, que a gente costuma dizer que o pé diabético não tem a sensibilidade como o convencional. Pé diabético é um problema só dos adultos ou as crianças também podem ter problemas com o pé? Eu já tive casos clínicos de um ano com um paciente diabético. Esse paciente tinha 9 anos na época e ele já me apresentou alguma alteração de neuropatia. Não tão grave, mas um estado um pouquinho leve, ele já tinha alguma alteração, que sentia pequenos beliscões no pé durante a noite. Isso já é a alteração neurológica que está se apresentando ali no membro. Mas quem é diabético não precisa sentir medo. Dá para conviver com o pé diabético se você respeitar a natureza daquele pé que inspira um cuidado maior, dá para viver bem. Tranquilamente. Se a pessoa cuidar dos pés, avaliar os pés diariamente, que isso é muito importante. Se não tiver mobilidade corpórea, pega um espelhinho, coloca no chão, olha para ver se não tem ferimento. A partir do ferimento, aquele ferimento mal cuidado, que vai gerar uma dor de cabeça um pouco maior para o paciente. Por isso que ele necessita de um podólogo, de um vascular, de um endocrinologista, para poder estar olhando ele no conjunto. Lilian, quais são, os problemas mais frequentes, em quem tem um pé diabético? Unha encravada, normalmente o corte inadequado das unhas, né? Ponto de apoio provocado por o calçado inadequado, porque desde o momento que se apresenta a alteração neurológica, esse pé vai mudar de tamanho e de formato.
Então, aí que nós vamos ter uma nova fase com o diabético. É essa avaliação. Então, pode também ter o surgimento de calos, tinea interdigital, fissura de calcâneo, porque o pé diabético apresenta uma pele mais seca, né? Isso já é característico do pé diabético. Pele seca, desidratada, né? E de lesão de continuidade não cuidada. É o maior risco. Nós temos aí algumas imagens, eu vou até pedir para o Beto colocar para a gente, de pé diabético, e você vai conversando e colocando a gente a par do que é. Certo. Você pode pôr para a gente, Beto, por favor? Olha Esse só. caso é um caso de fissura, ele já está num estágio já de cicatrização, tá? Essa fissura, por não ter uma hidratação, a pele não tem a elasticidade para voltar à cicatrização normal, como num paciente convencional. Vamos ver. Esse é um ponto de apoio, né? É uma úlcera de apoio que a gente chama. Não é calo. É, provavelmente se tinha uma calosidade nesse local, né? Que é a cabeça de osso, primeiro metatarso que a gente está vendo. E provavelmente o paciente deve ter mexido com material que não é esterilizado. Então você pode observar que tem vários pontos de infecção já e de necrose no lugar, esses pontos pretos. E o local amarelado é um pouquinho mais de infecção. E esse outro pé? Esse caso é um caso de desidrose, O que é tá? desidrose? É uma falta de hidratação na pele, na distribuição de água e de óleo, ele tem essa desidratação, que se formam pequenas lesões, né? Por isso esse ferimento, porque é um pé não hidratado, então ele começou a responder já com a infecção. Vamos ver se tem outro. Esse é um Esse. calo, tá? De um dedo em martelo, que a gente chama. Esse calo já se apresenta inflamado, porque o ponto do calo já é um pouquinho mais grosso, um pouquinho mais que ele saia para fora da pele, ele já apresenta esse aspecto de inflamação. Esse paciente foi um paciente que fez um uso de um calçado inadequado por 4, 5 horas andando, tá? Não percebeu o ferimento, porque ele já apresentava neuropatia num grau muito grave. E ele já está num processo de cicatrização, essa úlcera. Mas foi devido a um ponto de apoio de um calçado inadequado. Esse caso é um paciente neuroisquêmico, né? Ele tem o um problema já da neuropatia e um comprometimento grave de circulação. Por isso o escurecimento total da lâmina. É o mesmo pé, É o né? mesmo pé, com os dedos em garra que a gente chama, né? Ah. Provavelmente, se não tiver um calçado adequado, aí ele vai ter ponto de apoio e vai abrir ulceração, como na ponta desse hálux. Os dedos assim deformados também é por causa da própria doença. Isso, da neuropatia que causa a frouxidão do ligamento, tendão, musculatura, né? Que vai causar esse pé mais espalmado que a gente chama. Vamos ver se tem outra. Esse é um calo também, é a mesma paciente, tá? Mas ali tem, embaixo do dedão, tá vermelho e o dedo do lado também. Estão os dois com problema, Isso. Lívia? Não, não, é essa circulação está um pouco mais aumentada nessa região, porque essa paciente tinha acabado de sentar na cadeira, chegou andando, né? Tá. E por ter essa circulação um pouquinho mais aumentada nos dedos em cima, ela forma essa circulação a mais por quê? Pela pressão que está tendo nesses dedos. A unha ali do dedão é por causa também do diabetes? É uma característica do pé diabético? Não, não, nem sempre. Esse comprometimento dessa lâmina é devido mesmo à falta de circulação. Não temos irrigação nessa unha. Quando você fala lâminas, está querendo dizer Estou unha. querendo dizer unha. Unha. Isso. Será que a gente tem mais? Vamos ver. Ainda é o mesmo pé, Isso, um esse é o outro pé que ângulo. já acabou de passar pelo procedimento, tá? É, que foi depois de limpo, aí nós tiramos a foto após o procedimento. Por isso que é necessário a limpeza nesse tipo de unha, porque se forma um calo subungual embaixo da unha. Já dá para a gente ver que está havendo uma melhora, né, Lilian? Isso, uma Principalmente grande. da unha, né? Isso. Dá para a gente perceber. Esse também é o mesmo pé que foi mostrado naquela primeira foto, tá? Com quanto tempo o pé diabético, nesse caso, ele demora para chegar nesse estágio aí de recuperação? Vai depender da educação alimentar do paciente, dos hábitos do paciente, isso, atividade física, como calçado. Só vai chegar a um caso dessa forma se não tiver um acompanhamento da equipe multidisciplinar, como eu acabei de falar. Entendi. Tá? Esse também é o calo, que foi que nós fizemos o procedimento, é depois de retirado. Ainda continua com o vermelhidão por causa do apoio. Por causa do apoio. Tá? Isso.
E essa marca, essa marca de chinelo também eu gostaria de me atentar bastante. Paciente diabético é quase proibido, é quase não, é proibido mesmo usar o chinelo Havaiana, porque há muito risco de lesão. Não deve usar o chinelo de dedo, Isso, então, chinelo de que dedo. tenha tiras assim, né? Isso. Porque as tiras vão causar lesão ali no meio dos dedos, entre o dedão e o outro dedo. É, não, a preocupação não é tanta nem na lesão entre os dedos, é a lesão mesmo de escorregar o pé fora desse tipo de calçado e acabar tendo uma lesão, porque ele não tem o equilíbrio como uma pessoa normal, já não é tão preservado desta forma. Justamente por causa daquela neuropatia que você falou que Isso, altera a sensibilidade. a sensibilidade, ligamento, tendão, musculatura, então ele fica um pouquinho mais mole, vamos dizer, nessa região. Ele não tem mais o passo tão firme como antes, tá? Entendi. A gente está fazendo a aferição do pulso aí. É através desse exame que eu consigo saber se tem circulação, se tem irrigação nessa unha ou não. Já é um outro paciente. Certo. Esse paciente é um cadeirante, tá? Mesmo ele sendo cadeirante e não tendo apoio, porque ele já não anda mais, ele tem a lesão do mesmo jeito subungual, tá? É o mesmo? Isso, esse é o mesmo paciente, foi uma lesão subungual também, que dá pra ver ali até na cadeira, tá? Que a gente tem pontos de apoio. E essa unha com onicomicose, ela é secundária. Primeiro a gente tem o problema de circulação aí, depois a contaminação com fungos. Que é essa do dedão. Essa do dedão. Essa do dedão é Isso. uma, nesse pé, ela é secundária. Isso, ela é secundária. E essa lesão, esse hematoma, foi por trauma mesmo que teve esse acontecimento. Mas tem mais. Isso é uma outra lesão? Isso, essa é uma lesão causada por atrito, né? A gente chama de bolha hemorrágica. Essa bolha foi rompida pelo paciente, que foi orientado a não fazer mais esse tipo de procedimento, porque ele não tem o material estéril em casa, não é adequado que se fure uma bolha hemorrágica, tá? Tendo muito risco de contaminação e até uma amputação. E esse calcanhar também está com ponto de apoio, calçado inadequado. Provavelmente nesse caso a gente vai orientar o uso de palmilha junto com o ortopedista, por isso que dependemos de uma equipe multidisciplinar. Vamos ver o que mais a gente tem. O mais importante de tudo, Lilia, é a pessoa procurar ajuda o mais rápido possível. Isso, o mais rápido possível. Assim que já souber que tem, que é portador do diabetes, procurar essas especialidades que eu acabei de citar. De muita importância o endocrinologista, o vascular, né? O oftalmo também para ver a região de inervação de olho e o podólogo para estar cuidando de membro inferior. Que tipo de tratamento a gente tem para cuidar de um pé diabético, um pé que já tem ali essas lesões, como a gente viu, aquelas fissuras? O que que tem hoje disponível que você possa usar num pé diabético e que dê um bom resultado? Hoje o tratamento nas mãos da podologia acabou de chegar agora recentemente o tratamento a laser. Que nós vamos oferecer para o pé diabético, que a cicatrização é mais rápida, tá? Desde que ele siga todas as instruções orientadas pelo podólogo. E o laser é qualquer podólogo pode usar. Desde que tenha conhecimento para usar o equipamento, né? É um laser de baixa De baixa frequência, intensidade. de É um baixa laser de intensidade. baixa intensidade, tá? Ele vai atingir até na derme. E vai estimular o trabalho nas células, bem a grosso modo, a gente para abranger o resultado dele. A gente vai resultar com ele no trabalho celular. É esse estímulo celular que vai conseguir o trabalho da cicatrização mais rápido, Mas dependendo também da educação do paciente, não só do laser. 50% trabalha do laser e 50% do paciente. por que, Lilian? Porque às Qual é a parte do vezes. paciente aí? A parte do paciente é o cuidado, a inspeção dos pés diariamente, né? O exame dos pés diário, para ver. O importante é se relatar rapidamente a pressão que teve no pé. A partir do momento que já se teve noção da existência do ferimento, a gente já deve entrar com o tratamento. Esse tratamento, a laser, a resposta é rápida? Vai depender de cada paciente. Isso é difícil de responder, cada caso é um caso. Né? Costuma ser mais rápida que os tratamentos convencionais, mas às vezes o paciente não responde rapidamente ao laser e responde mais rapidamente a um outro tipo de tratamento. É cada caso é um caso, por isso a gente necessita de uma primeira avaliação para ver se vai ser necessário o tratamento a laser naquele pé. Nós temos esse tratamento disponível aqui em Jaú? Em prazo de 20 dias a gente já vai ter ele disponível aqui, só por falta não chegou o equipamento ainda. A gente já tem ele disponível sim.
Nós vamos para um intervalo rapidinho, estamos conversando com a Lilian Salado, que é podóloga. O nosso foco hoje é o pé diabético. A gente para um pouquinho, mas já voltamos, viu? Sai daí não. É sempre hora de receber bem o agente de saúde. Toda hora é hora de combater a dengue. Cuide da sua casa. Juntos somos mais fortes que a dengue. Correr só se for pro abraço. Beber só se for cultura. Avançar só se for na idade. Dirija com um único sentido: viver. Pegue a estrada com consciência. O governo federal está melhorando as nossas estradas, investindo hoje por mês o que era investido por ano em 2004. Faça a sua parte. Dirija com responsabilidade. Se liga, eu vou falar. Só comer besteira em coisa boa não vai dar. Vacilar pode fazer a saúde piorar. Ainda bem que na escola também vê uma galera da saúde pra cuidar. Ensinando a comer bem, obesidade não tem. Dúvidas não fica pra ninguém. Esse é o programa, é o que rola. É o Saúde, Saúde na Escola. Com o programa Saúde na Escola, o governo federal leva a saúde para as escolas públicas, com avaliações de saúde periódicas, prevenção da obesidade e promovendo uma vida mais saudável. Nós estamos conversando com a Lilian Salado, que é podóloga, e o nosso foco hoje é o pé diabético. Estávamos no primeiro bloco falando a respeito dos tratamentos que tem aí disponíveis. A Lilian falou do tratamento a laser, mas tem também os tecidos sintéticos, né, Lilian, que vocês tratam como curativo, é isso? Isso. Assim, de uma forma bem simples, o que é esse? Esse curativo, nós chamamos de curativo hidrocoloide, né? Eles são aplicados na região. Tem a duração com a asepsia certa de 7 dias, né? Pode ficar no paciente, mas a gente só trabalha com esse tipo de curativo com a orientação de um vascular ou um infectologista que vai chegar o tratamento nas mãos do podólogo. O podólogo em si sozinho não pode dar início com esse tratamento no paciente, por enquanto. O que seria esse curativo? Ele vem pronto? É uma gaze? É um tecido que vem pronto para você colocar sobre a lesão? Olha, nós temos várias formas no mercado. A gente tem em forma de gaze, né, como se fosse o gaze, e como se fosse uma placa de silicone, a gente chama, né, que não é esse material. Eu estou dando um exemplo bem, bem amplo dele, mas ele é bem parecido com uma placa. Então, ela é colocada no local, em cima da ferida, né, e se deixa ela depositada ali por 6 ou 7 dias, que ela contém vai nutrindo o tecido. Contém. Contém medicamentos e contém nutrientes e sais minerais naquela placa. É caro? Olha, a nível de custo eu não sei te passar perfeitamente, mas ainda está em mão de poucos esse curativo hidrocoloide. Você já usou? Deu bons resultados? Olha, eu usei na especialização em pé diabético que eu fiz no Hospital Brigadeiro, em conjunto com o médico, na equipe multidisciplinar, e nós obtemos assim 90% de resultado.
Depende o tipo de úlcera, né? Se ela é arterial, se ela é venosa. Cada caso é um caso. Tá, por isso que precisa da orientação do vascular. Isso. Ele que vai dizer se esse curativo serve ali para aquele caso ou não. Isso. Isso mesmo. Quando serve, a resposta é rápida? Quantas aplicações de curativo precisa fazer? Tá certo que cada caso é um caso. Isso. Mais ou menos em torno de quanto? Se for uma úlcera venosa e o paciente for um paciente que colabore com a situação, eu acredito aí que no máximo em prazo de um ano a gente consiga fechar a úlcera. Agora, se for um paciente que não segue a orientação de vascular, a orientação do nutricionista, do endócrino, a gente vai ter um resultado bem menos cauteloso no lugar. Você falou de mais ou menos um prazo de um ano, essa úlcera tá fechada, mas aí a pessoa tem que continuar ainda se cuidando, porque senão vai aparecer outra úlcera. Pode ser que ela não se feche completamente, então o problema não vai terminar. O que o paciente normalmente eu vejo em clínica? A hora que a gente está tendo quase o fechamento da lesão, o paciente acha que já resolveu o problema e vai embora. Quando ele volta, ele já acaba volta abandonando. Isso, porque ele não tem a paciência e não entende que é demorado. Às vezes eu chego a paciente com um caso clínico de 18 anos de úlcera vascular, então assim, vamos concordar que não é em questão de um ano que a gente vai fechar a úlcera rapidamente, pode ser em um ano, pode ser que leve mais tempo, vai depender da educação do paciente. A gente tem também um outro tratamento que é a medicina hiperbárica, né, Lilian? Isso. Como é que é? É colocar, expor a lesão a níveis muito altos de oxigenação, é isso? Isso. Hoje em dia o conhecimento que eu tenho dessa essa medicina hiperbárica, a gente acredito que aqui em Bauru a gente já tem alguma clínica que tem essa câmera hiperbárica, né? Então o paciente é colocado dentro dessa câmera e deixado lá pelo tempo aproximado de acordo com a patologia que ele está apresentando, não só para lesão de úlcera, mas também para comprometimento vascular, ele tem apresentado bastante resultado. Isso tudo ainda com orientação do médico. Isso, de um médico vascular, endócrino, e o podólogo vai fazer o trabalho para não aumentar o risco naquele pé de lesão de continuidade. Muito importante deixar bem claro que o podólogo ele trabalha junto com o vascular. Jamais o podólogo vai substituir o vascular. É um cuidado coadjuvante, né, Lília? É para somar. Isso, pra vir junto. Por isso a necessidade do trabalho em equipe, que é a equipe multidisciplinar, para a gente direcionar o paciente, orientar o paciente, só que ele só vai ter um resultado se ele se conscientizar da doença. Falando em equipe multidisciplinar, o problema com o pé diabético é tão grande... O problema preocupante é redundante, né? Mas é um problema que toma tanto a atenção que alguns lugares já estão, algumas cidades já estão implantando na sua rede básica, né, de saúde, programas para cuidado, para atendimento do pé diabético. Sorocaba, por exemplo, funciona lá dentro da Policlínica de Sorocaba uma equipe multidisciplinar que atende algumas pessoas da cidade que foram previamente cadastradas, pessoas diabéticas que têm já o problema com o pé diabético. Eu até vou pedir para o Beto colocar para a gente dar uma olhadinha para ver como é que funciona o serviço lá para a gente poder comentar. Tem um vídeo aí, né, Beto? Lá de Sorocaba. A Prefeitura de Sorocaba implantou há 5 anos o Programa de Saúde Pé Diabético, desenvolvido na Policlínica Municipal de Especialidades. O pé diabético monitora cerca de 2.500 pacientes da cidade por meio de uma ampla equipe multidisciplinar. A partir da avaliação do cirurgião vascular, que vai me dizer qual é o grau de arteriopatia e de neuropatia, ou seja, qual é a complicação que esse paciente tem, a gente direciona a periodicidade de atendimento, né? Daí ele vai já para podologia, para nutrição. Se ele tiver ferido, ele tem os retornos na sala de curativo com a equipe da enfermagem. Ao todo, 15 profissionais realizam o atendimento desses diabéticos que possuem complicações vasculares, principalmente nos pés. A grande dica é que se torne um hábito a inspeção diária dos pés. Eles precisam perceber que com o tempo de diabetes, eles vão ficando com o pé insensível.
E eles precisam observar esse pé. Se tem algum hematoma, se tem alguma lesão, uma parte mais escura, mais clara, roxa, enfim. Isso é muito importante. E hidratar os pés todos os dias, também muito importante. Hoje em dia, sem dúvida alguma, o principal fator de risco para o diabetes é a obesidade que caminha junto com o sedentarismo. Então, o nosso alerta é esse, né? Então, se você se identificar, se você tiver parente com diabetes, se você está acima do peso, tem que se cuidar. O mais interessante desse vídeo é que ele tem um viés pedagógico, né? Você pode ver que eles tratam o pé diabético não como uma coisa só. Tem esse olhar aí multidisciplinar que você falou, essa coisa voltada para a educação. Tem podólogo, nutricionista, o vascular. Então, assim, é o pé diabético tratado em seus múltiplos aspectos, né? É isso mesmo. Por isso é a orientação que a gente sempre chama atenção, igual essa minha colega de trabalho acabou de falar. A orientação é para inspeção diária dos pés, para que se tiver alguma lesão, já saber como começar a tratar. Por isso que o paciente em tratamento, ele não sai das mãos dessa equipe multidisciplinar até que não esteja a cicatrização total, ou da unha encravada, ou da lesão, ou de uma fissura. E as orientações a serem seguidas pelo endócrino, pelo podólogo, pelo vascular. Precisa primeiramente se avaliar aquele pé. Se é um pé diabético convencional, que eu costumo chamar, se é um pé diabético portador já de neuropatia e se já é um pé também portador de má circulação. Então, se existe um pé neuroisquêmico, a gente tem um tipo de paciente. Se pé neuroisquêmico seria qual? Seria um pé já com comprometimento vascular e já com um comprometimento neurológico também. Tá? E o pé normal, que eu costumo chamar, o pé de diabético, é o pé que a gente tem que apresentar, prestar atenção nas patologias que ali estão acontecendo, uma onicomicose, uma tina interdigital, uma fissura, para que não se chegue a nível de amputação. A gente consegue trabalhar antes com isso. No hospital que você fez especialização em pé diabético, tinha um programa voltado para o pé diabético? Como que eles cuidam lá do pé diabético? Esse trabalho hoje em dia não é mantido mais no Hospital Brigadeiro, infelizmente, né? Porque teve uma dispersão da equipe multidisciplinar, mas o trabalho que a gente fazia lá era o mesmo trabalho ambulatorial. Então, sempre a gente trabalhava em conjunto com o vascular, o endócrino, o nutricionista também, que é muito importante, né, para o paciente diabético, e o podólogo. E a equipe de enfermagem também. Então, a equipe da podologia, que era a minha equipe, a gente trabalhava no corte das unhas, o tratamento da onicomicose, da tina interdigital. Então, esse trabalho, o médico orientava o tratamento, a gente aplicava no paciente e a finalização era feita pela enfermagem, que trabalhava com a finalização do pé diabético. Tá? Muita gente, quando tem problema com o pé diabético, sofre muito por causa de fungos e bactérias, porque é um pé que está mais sensível, está mais exposto, né? mais fragilizado e acaba sofrendo. Então, é comum as pessoas usarem muito uma substância, um medicamento chamado fluconazol. Isso surte efeito? Dá resultado? Olha, hoje em dia o uso desse medicamento está um pouco... A gente debate bastante esse assunto em clínica também, em cursos e em congressos. O uso do fluconazol, ele tem que ser orientado pelo médico, se necessário, né? Hoje em dia a gente já sabe que o fungos de unha, a onicomicose, não se vira uma micose sistêmica. Isso não acontece. Antigamente a gente tinha informação que poderia ser que acontecia. Então hoje a gente tem informação que o fungo sistêmico, ou ele entrou por via aérea, ou por mucosa, né? O fungos de unha, raramente, quase hoje em dia, a gente nem se fala mais em tratamento com medicação via oral. Só o tratamento a laser mesmo. A gente já tem o resultado de 100% do tratamento. E a insistência nesse medicamento por via oral pode, em vez de resolver, não vai resolver e ainda vai trazer mais transtornos. Com certeza. E eu também tenho assistido bastante em clínica que o paciente me relata que faz uso dessa medicação sem a receita médica, sem a orientação médica. E essa medicação, ela faz ação dela no fígado. E fazendo essa ação no fígado, a pessoa tem que ter a consciência de como está aquele fígado para receber essa medicação. E isso está causando também um grande problema de hepatite medicamentosa. O uso descontrolado desse remédio. Isso, descontrolado e também inconsciente, né?
desse remédio, porque a pessoa que faz o uso dessa medicação descontrolada, ela não conhece a ação daquela medicação. Qual é a maior dificuldade quando chega para você pela primeira vez um paciente com pé diabético? Qual a maior dificuldade para você? Para mim, a maior dificuldade hoje que eu encontro em clínica é o paciente não saber que ele um dia pode ser portador da neuropatia. É o que mais me traz a preocupação como profissional. Ele vem desinformado, Lilian? Ele vem desinformado. Muito, na maioria das vezes? Na maioria das vezes. Cerca de 80% dos meus pacientes diabéticos nunca ouviram falar sequer o que é a neuropatia periférica. Então ele não sabe que o pé dele já tem uma sensibilidade alterada e que por isso mesmo ele precisa olhar com mais atenção qualquer sinal, qualquer coisa diferente. Ele não tem esse conhecimento. Não, ele não tem esse conhecimento, porque independente dele já ter um pé neuropático ou não, ele precisa de um cuidado diário com esses pés. Independente da neuropatia, do comprometimento vascular ou não. Já se tendo consciência que é portador de diabetes, urgentemente já tem que procurar essa equipe multidisciplinar que nós acabamos de citar agora, que é o podólogo, o endócrino, vascular, o nutricionista, essa equipe para a gente poder estar fazendo a adaptação e adequação desse tipo de paciente na vida dele dali para frente. Mas isso tudo, principalmente se for pela rede pública, fica difícil, né, Lilian, você conseguir todos esses profissionais, né? Mesmo porque o paciente com pé diabético, penso eu, ele tem que passar por esses profissionais com uma periodicidade maior. Ele tem que visitar várias vezes o nutricionista, o podólogo, né? Além do próprio vascular que acompanha, o endocrinologista. Todas essas especialidades, hoje em dia, a gente já tem na rede pública de saúde. Tá? Vai depender também, o que eu vejo bastante em clínica, um pouco do interesse do paciente. O paciente tem que prestar atenção que a partir daquele momento, ele tem que dispor um pouco mais de tempo para a sua alimentação, para o seu cuidado pessoal e para a sua ida ao médico. É mais um problema de educação, primeiramente. Com certeza. Talvez a maior dificuldade, o maior entrave. Isso, é um problema de educação mesmo, a nível da doença, que ainda é uma doença bem conhecida, mas os portadores dela realmente, às vezes, levam um pouquinho mais de tempo para entender porque é uma doença assintomática. Você falou que tem também crianças, né? Já sofrendo com o pé diabético. No caso das crianças, o que é mais difícil? Olha, o que é mais difícil é a adaptação. É a criança ou os pais? Os pais. Os pais. Com certeza. Os pais, com certeza. Porque a criança depende da alimentação do pai, depende do calçado que o pai vai comprar para ele. Então, primeiramente, quem precisa entender que o filho tem diabetes é o pai. E dali para frente, aprender a lidar com aquela doença e aprender a lidar com o modo de vida que o filho dele vai ter dali para frente. A nível de alimentação, de esporte, de calçado. Todos esses cuidados que devem ser tomados, sim. Desde o primeiro instante do conhecimento da doença é muito importante. Uma vez que os pais acompanhem a criança, entendam a necessidade daquele tratamento e passem isso para a criança aceita com naturalidade, vai mais fácil. Hoje em dia eu costumo dizer para os pacientes que é mais fácil eu conseguir falar com a criança, porque a criança entende ao pé da letra, é isso e ponto. O difícil de eu conseguir convencer é o pai na mudança de hábito. Nas mudanças dos hábitos em casa é o mais difícil, é o que eu consigo, o que eu barro mais nessa informação é que são com os pais, infelizmente. Nós estamos conversando com a Lilian Salado, o nosso assunto é o pé diabético. Vamos fazer uma pausa para mais um intervalo, daqui a pouco a gente continua. Bater, só se for um papo. Capotar, só se for na cama. Morrer, só se for de rir. Dirija com um único sentido, viver. Pegue a estrada com consciência. O governo federal está melhorando as nossas estradas, investindo hoje por mês o que era investido por ano em 2004. Faça a sua parte, dirija com responsabilidade. É sempre hora de retirar a água acumulada nos pneus e depois guardá-los. Toda hora é hora de combater a dengue.
cuide do seu bairro. Juntos, somos mais fortes que a dengue. Seja um herói de verdade. Exército Brasileiro. Braço forte, mão amiga. Mãe, como que se escreve hipertensão? É com H, filho. Como se pega? Hipertensão não pega, Zé. Ela aparece principalmente quando a gente não se cuida. Por isso é importante se alimentar bem. Diminuir o sal, caminhar. Ah, mas isso é fácil. Difícil é escrever. Como é mesmo, mãe? Tenha uma vida saudável e previna-se contra a hipertensão. Diminua o sal, mantenha uma alimentação equilibrada. Meça sempre sua pressão, passeie ao ar livre e dê um chega pra lá no estresse. Viver bem é viver com saúde. Dona Neide, quando aparece um probleminha de saúde, a senhora faz o quê? Vou pro hospital, ué. Que hospital, Dona Neide? Vem cá. Olha como é pertinho. As unidades básicas de saúde estão preparadas para realizar a maior parte dos atendimentos. E o governo federal está investindo na estrutura das unidades e na qualidade do atendimento, escutando você e repassando mais recursos para quem atende melhor. É coisa boa. É a saúde mais perto de você. Estamos de volta falando sobre o pé diabético. Todo pé diabético é igual, Lilian? Não, nem todo pé diabético é neuropático. Então, todo paciente portador de neuropatia, ou ele é diabético, ou ele é portador da hanseníase. Tá? A partir do momento que você já teve a notícia que você é portador de diabetes, você já tem um pé diabético. Ah, tá? Entendi. É essa dificuldade das pessoas. Então, todo mundo abrange o assunto como? Eu tenho um pé diabético, eu já tenho um problema. E não é assim. O problema só vai acontecer se você não cuidar desse pé diabético. Tá. Você é diabético, automaticamente você tem um pé diabético, mesmo que esse pé esteja sem nenhuma lesão, esteja saudável ainda. Ele é um pé diabético independente de ele apresentar alteração neurológica ou vascular. Ele já é um paciente diabético, por isso que nós chamamos, né, o pé diabético. Pé diabético. Ô, Lilian, nós temos aí fotos de desenhos de calçados, e eu queria que você falasse um pouquinho para a gente sobre o calçado adequado para quem tem o pé diabético, tá? Esse primeiro calçado, essa primeira foto, esse calçado preto fechado, esse calçado, ele só é confeccionado no pé do paciente. Sob medida. Sob medida. Isso que hoje em dia eu tenho bastante entrave com ele, porque não é um sapato esteticamente bonito, mas é saudável, que para o diabético é mais interessante, tá? Então a gente tem vários modelos. Aquele modelo mais ali a nível de sandália, a gente orienta aquele modelo para um paciente que não tem nenhum tipo de amputação e que ainda não é portador da neuropatia. O primeiro calçado ali, a primeira foto, já é adequado para um paciente que já tem algum tipo de amputação, algum tipo de lesão no pé. A palmilha vai ser adequada de acordo com a planta do pé do paciente mesmo e o calçado em si também. Sem costura interna e sem costura interna e sem pressão interna nenhuma. Então, hoje em dia, eu oriento os pacientes que não têm a possibilidade de confeccionar um calçado nesse nível, que sempre examine o calçado internamente, para ver se não tem nenhuma costura interna. O calçado sempre deve ser comprado no final da tarde, que o pé já está mais inchado. Aquele calçado não vai apertar o pé e provavelmente vai ter menos risco de lesão de continuidade. Fala para mim, uma mulher jovem que seja portadora de diabetes, gosta de usar um sapato mais feminino, de salto alto, ela usa esse sapato que a gente viu? Ai, a gente costuma debater bastante o assunto, mas no fim ela tem que acabar entendendo que é necessário se ela quiser continuar calçada. De repente, no dia a dia, pode usar um sapato desse e, esporadicamente, um sapato de salto alto para sair à noite e tal, mas no dia a dia, esse sapato.
Vai depender do grau de neuropatia que esse paciente me apresenta. Desde que ele não apresentou a neuropatia, ele pode fazer o uso do calçado confortável, né? Porque hoje em dia a gente tem vários modelos de calçado e nem sempre aquele modelo de calçado é o adequado para aquele tipo de pé. Por isso que hoje em dia a gente tem muita deformidade óssea. Por quê? Porque apertou o pé para caber dentro daquele calçado que não é próprio para aquele formato de pé. A gente tem aqui orientações a serem seguidas, né? Por quem tem pé diabético. Uma delas é o controle adequado do índice de glicemia. Isso tudo é com orientação médica, né? Isso. No meu consultório... O próprio diabético já está acostumado com esse controle da glicemia, né? Era para estar, nem sempre. Nem sempre? Nem sempre. O diabético, ele acha só interessante a medição da glicemia quando ele já faz o uso da insulina, e nem sempre é assim. O necessário é o paciente diabético saber, de acordo com a alimentação necessária, saber se aquele diabetes está oscilando ou não. Que de acordo com a oscilação do diabetes, a gente tem a instalação da neuropatia mais rápida. Um diabetes descontrolado, um índice de açúcar, de glicose descontrolado, um pé diabético com complicações em menos tempo. Com certeza, com complicações em menos tempo. Não fumar é uma outra orientação para evitar as complicações no pé diabético. Isso, porque o fumo ele causa a vasoconstrição, né? Ou seja, como o diabético já tem a irrigação dificultada nos nervos, fazendo o uso do fumo, a circulação vai ficar mais dificultada ainda, ele vai ter um pé diabético, um pé neuropático em maior estágio rapidamente. Evitar andar descalço. Quem tem pé diabético deve evitar andar descalço para não machucar esse pé. Isso, deve evitar andar descalço para evitar a lesão de continuidade. Porque eu sempre conto para o meu paciente assim. O que é lesão de continuidade? A lesão de continuidade, ela vem desde um microcorte até um ferimento grande. Então, essa lesão de continuidade, ela é chamada dessa forma porque dali ela abre uma porta para vírus, bactérias. Se ele tem um microcorte no pé, como ele já tem uma sensibilidade diminuída, ele só vai perceber que está machucado quando já aumentou isso. Isso. Se ele tiver um grau de neuropatia avançado, pode ser que ele nem perceba a dor, por mais avançado que esteja o ferimento. Provavelmente, com certeza, ele não vai sentir a dor. Por isso que ele acha que aquele ferimento é insignificativo. E não é. Por menor que seja o ferimento, ele tem que ser prestado atenção, para a gente tem que dar ênfase para aquele ferimento, porque a partir daquela lesão de continuidade, pode ter uma contaminação, e tendo a contaminação, o diabetes vai aumentar, a circulação vai ficar mais dificultada e a cicatrização, consequentemente, também. Manter os pés secos e limpos. Isso é importante. Eu sempre atento para o paciente a manter, pegar em casa, a toalhinha de rosto, enxugar dedo por dedo. Se tiver a dificuldade de usar a toalhinha de rosto, eu peço sempre para o paciente para pegar uma pinça com aquele papel toalha e vai colocando em cada espaço do dedo para poder ter a secagem total interdigital. Tem gente que usa secador, não? Olha, deve, o secador, né? Num pé neuropático é perigoso. Pode ser que ele não esteja sentindo a temperatura 100% da maneira que ela está mostrando. Olha aí, então você que tem aí um pé diabético, não use o secador para secar entre os dedos. Isso, só a temperatura fria pode até ser usada, mas a quente eu já acho um pouco mais arriscado, só com orientação mesmo de um podólogo ou de um profissional adequado para isso. Sandálias de tira entre os dedos, nem pensar. Pode ser usada por um diabético desde o momento que ele não apresente a neuropatia. Enquanto ele ainda tem a sensibilidade preservada. Isso. A partir do momento que ele apresentou um grau de neuropatia, aquela tira pode estar machucando e ele pode não estar sentindo. Por isso que existe hoje em dia calçados adequados para pé diabético. Nem todo calçado que está no mercado, Vera, eu me atento a falar isso, é próprio para pé diabético como está sendo vendido hoje. Uhum. Então, a pessoa, eu tenho esse cuidado porque a pessoa às vezes não sabe que é o portador de neuropatia e ele vai comprar um calçado que tem aquelas pastilhas para aliviar a tensão do pé. Então, dá umas dicas para a pessoa que for comprar um calçado para o pé diabético, o que é que ela tem que observar? Tem que observar se não tem a costura interna. O solado não pode ultrapassar a altura do dedão, ele tem que ter no mínimo 2 centímetros de sola para ter o amortecimento de vértebra, musculatura, tendão e ligamentos, tá? E também tem que se olhar para ver se
não tem nenhum tipo de calçado para fazer amarração, que amarração também, às vezes a pessoa tem o hábito de colocar o cadarço por dentro do calçado e vai acabar surgindo um ferimento ali dentro, sem que ela perceba se já for portador de neuropatia. Outra coisa também, o pé diabético, ele tem que estar sempre hidratado, né? Mas é qualquer hidratante? Como que é? Não. Hoje em dia nós temos hidratantes no mercado que são próprios para pé diabético. São hidratantes com veículos mais oleosos, tá? Que tem a melhor absorção na pele do diabético. Porque os hidratantes convencionais vão ser usados, meia hora eles apresentam um aspecto que está hidratado, daqui a pouco já perdeu completamente o seu efeito. Por isso que é orientado o hidratante próprio para pé diabético. O médico é que vai passar esse hidratante? O médico é que vai poder orientar? Isso, nós podólogos também fazemos a orientação do hidratante, porque não é um medicamento, né? É mais a nível mesmo de cuidado. Então, é esse nível de cuidado com a hidratação, porque a hidratação é importante no pé diabético diariamente, para manter a elasticidade na pele. Se ela tiver um ferimento, aquele ferimento vai ter a cicatrização mais rápida, porque a elasticidade é mantida com o hidratante. Os meninos aqui estão falando, a gente tem, acho que, foto mostrando como é que é a pisada, como é que isso deve ficar preservado? Certo. Explica pra gente ali, Lívia. Isso, esse primeiro passo, que é esse calçado curto demais, provavelmente a gente vai ter aquela lesão, comparando bem grosseiramente, aquela lesão do cadeirante que teve o hematoma subungual, que é embaixo da unha. Ou ele pode ser esse hematoma subungual ou na distal mesmo, que é na ponta dos dedos, tá? E a folga para caminhar também pode causar um hematoma subungual ou na ponta dos dedos. Calçado largo demais também pode provocar a bolha hemorrágica ali no calcanhar, tá? Ou pode também causar uma lesão de continuidade, independente de ter a bolha ou não. Entendi. O Lilian estava falando dos cuidados, né? E a pessoa que tem o pé diabético, como é que ela vai cortar essa unha? Ela pode fazer isso sozinha? Ela deve procurar um profissional? Como é que é? Mulher, por exemplo, gosta também de fazer o pé, tirar a cutícula. Para ela que tem um pé diabético, como é que ela deve agir? Eu oriento os pacientes a primeiro passo, antes de fazer o procedimento com o profissional. Observar se no local existe o material estéril. Isso é muito importante para um pé diabético. Por que não é orientado o paciente fazer o corte das unhas em casa? A nível de cuidado com a lesão de continuidade e a nível também do risco do material estar contaminado. Esse material estando contaminado, provavelmente ele vai trazer uma infecção para o paciente que vai levar ao aumento da glicose no sangue, tá? Muita gente usa produto químico para retirar calo. No caso do pé diabético, isso é expressamente proibido, né? Isso é expressamente proibido. Naquela foto que nós vimos que tinha um ponto de necrose, aquele paciente também tinha feito uso de um calicida que a gente tem no mercado, tá? E quando aquele tecido ficou um pouco mole demais, ele foi orientado por um farmacêutico que não deveria ter sido por um médico, e não esse uso dessa substância, desse tipo de droga, porque causou uma lesão, e aquele paciente chegou à amputação porque ele fez a retirada do tecido que estava ali aparentemente morto para ele, com um alicate de cortar o fumo que não estava estéreo. Infeccionou e, infelizmente, nós perdemos o dedo do paciente. No caso do paciente com pé diabético, ele tem que ter um cuidado maior, ele tem que olhar o pé com mais frequência do que um pé normal, né? E o que é que ele deve buscar nessa inspeção diária? Deve buscar, primeiramente, a região, a pessoa que tem mais idade, eu percebo que tem um pouco mais de dificuldade, Vera, de estar fazendo essa inspeção diária nos pés. Então, eu peço que se coloque um espelho no chão, tá? Olhe o espaço entre os dedos para ver se não tem nenhuma placa branca ou uma lesãozinha de continuidade causada pelo fungos, que é o vulgo frieira que a gente chama, né? Ver se não tem bolhas. E o pique também na cutícula, que a gente chama o famoso bife, né? Por isso que a gente orienta o paciente a procurar o trabalho do podólogo. Porque o paciente que tem um pé diabético, ele não tem que se atentar à estética do pé, e sim à saúde. É isso o importante para o paciente diabético. Você já falou, mas é bom reforçar, estourar bolhas de jeito nenhum. Não, porque pode ser uma lesão de continuidade e uma porta bem grande para a infecção. As meias de quem tem um pé diabético, são meias de algodão, como que elas devem ser?
Hoje em dia nós temos no mercado as meias de algodão, tem que ser, né, de preferência de algodão para ter melhor absorção da transpiração e a secagem também, né? E as meias a gente pede para que não tenha costura, para que se o paciente for sair para trabalhar pela manhã e voltar só no final da tarde, aquela meia não pode ter costura para evitar o risco mesmo de lesão, de alguma bolha de pressão naquele lugar. Tem gente que inclusive usa a meia pelo avesso, do lado avesso, para evitar a pressão daquela costura. Isso vale também, né? Olha, depende do calçado que for colocado junto. Se for um calçado curto, como nós vimos na imagem daquela primeira foto, esse calçado ele vai ter a compressão do mesmo jeito por aquele nó da linha. Não tem como. A pressão vai ser feita no lugar da mesma forma. Então eu oriento para sempre colocar. Experimenta o calçado no final do dia com a meia de algodão, que é um pouco mais grossa, e vê se não está machucando. Se estiver machucando, troque o calçado para não ter perigo de pressão no lugar. Usar bolsa de água quente nos pés ou compressa quente para o pé diabético, não. Eu oriento que não, porque aquele diabético ainda não sabe se é portador de neuropatia ou não. O diabético, então, quando vai na praia, como que faz? Tem que ir de chinelo, Lilian? Porque a areia está quente, como que ele faz? Olha, Vera, se eu fosse portadora de diabetes, eu iria de sandália e não de chinelo. Para o risco ser menor de acidente, tanto no andar, né, no risco de o pé sair fora da sandália e ter uma lesão de quantidade, e a nível também que hoje em dia na praia, infelizmente, não são todas as praias que são limpas. Às vezes a gente encontra um resíduo de lata, uma tampinha de garrafa, que pode trazer uma lesão de continuidade. Então o diabético deve tomar um cuidado redobrado quando for à praia. Triplicado. Sempre de chinelo, como disse você, se puder de sandália. Melhor. Evitar melhor. Botar o pé na areia quente. Isso, que devido à temperatura. Já é uma pele fragilizada. Isso, provavelmente vai surgir bolha, né? Pela temperatura aumentada, porque a pele do pé diabético ela é mais fina e mais seca. Por isso que a gente atenta ao cuidado diário com o pé. Porque qualquer batidinha pode surgir uma lesão de continuidade. Entendi. Trauma com o pé, por menor que seja, qualquer coisa que aconteça, às vezes torce o pé, mas não aconteceu nada, não está doendo, melhor coisa passar pelo médico. Isso, procure um ortopedista, né? Porque se já for o portador da neuropatia, aquela lesão muscular, tecidual, não vai ser sentida como num paciente convencional. Então, qualquer tipo de lesão, eu oriento, não procure orientações da vizinha, procure orientação médica. Outra coisa também, quem é diabético tem sempre que informar o médico que é diabético. Às vezes a pessoa precisa procurar, por exemplo, um pronto-socorro. Nós não temos ainda um prontuário unificado, ou seja, você chega no pronto-socorro, o médico que está atendendo você não sabe que você é diabético, porque o seu prontuário está no consultório do médico que é seu vascular. Então, aquele médico de plantão ali no pronto-socorro não sabe. Então, é importante que você diga para ele que é diabético para que ele saiba a melhor forma de conduzir. Olha, velho, esse é um assunto delicado que eu trato, porque todo paciente portador de diabetes, ele pode ter a hiperglicemia ou a hipoglicemia. E numa dessas, da hipo ou da hiper, ele pode entrar em um coma diabético. Ele entrando em um coma diabético, ele não vai conseguir responder essa pergunta para o médico, dar essa resposta para a equipe médica, né? Então, por isso que a gente acredita, e é necessário que seja assim, todo paciente que chegue para um pronto atendimento, o teste rápido de glicemia, né? E a ficha aquele de anamnese, da pontinha do dedo. Isso, que é usado hoje bastante. Não é 100% usado, porque infelizmente a gente tem profissionais que não tomam esse cuidado, né? Então, se infelizmente não for tomado esse cuidado, for dar uma injeção de glicose para reanimar o paciente pode vir a óbito se ele for portador de diabetes. Acho que o mais importante de tudo, acho que a maior dica de todas, é um acompanhamento médico de rotina ou quando a pessoa notar alguma coisa diferente, né, Lilian?
A partir do momento que ele... Pé diabético não dá para esperar. Qualquer coisa diferente, mesmo que ainda não esteja no período, na hora de voltar para o médico, de fazer um retorno, deve ser adiantada essa consulta. Deve ser adiantada essa consulta. E se não for possível adiantar essa consulta, entre em contato com os demais profissionais que fazem parte dessa equipe, né, que trabalham em conjunto, para poder ver a melhor possibilidade de tratamento para aquele caso. Eu vou pedir para o Beto colocar o seu contato, Lilian, porque de repente tem gente que está assistindo e tem alguma outra dúvida que eu não abordei aqui, não perguntei. A pessoa pode estar fazendo um contato com você através do telefone, através do e-mail, né? Para conseguir, está ali, ó, aparecendo, para conseguir mais informações. Outra coisa também, esse podólogo, ele deve ter registro, ele deve ser um profissional capacitado para cuidar do pé diabético, né, Lília? É importante que as pessoas se atentem para isso, né? Isso. Tem como pesquisar na internet o nome, registro, tudo? Tem. Hoje em dia, na verdade, essa pesquisa na internet nós não conseguimos fazer ainda porque nós não temos... A parte de podologia não está 100% reconhecida ainda. A gente já tem a faculdade, né, em São Paulo, que ainda não é 100%. Só o curso é reconhecido pelo MEC, mas o diploma ainda não está sendo reconhecido. A gente está buscando tudo isso, né, nosso espaço no mercado. Então, eu oriento as pessoas que forem fazer um tratamento com o podólogo, exija no mínimo a formação de onde ele se concretizou. Né? Procure também uma informação antes com as pessoas conheçam o trabalho, isso. Porque pé diabético é uma coisa séria, isso, não é? Isso, isso. Acho que é um e não dos são todos os podólogos que são especialistas em pé diabéticos. Também tem isso. Tá? A gente tem que se atentar muito a esse cuidado. O cuidado que... Porque as pessoas têm a impressão que podólogo é como se fosse manicure. Nada disso, isso, né? Não, a gente trata completamente diferente da pedicure, porque o podólogo vai tratar da saúde do pé e não da estética. Tá? Então, eu peço para a pessoa tomar muito cuidado na hora de escolher esse profissional. Ele tem que ter uma formação confiável, né? A minha formação é pelo SENAC de Bauru e também tenho especialização em pé diabético, que é pelo Hospital Brigadeiro em São Paulo, que é referência em pé diabético no Brasil. Então, a gente tem que buscar o cuidado com o pé e de quem vai cuidar dos pés, né? É muito Lívia, importante. Obrigada por ter vindo, viu? Obrigada por ter vindo, contribuiu bastante. Eu tenho certeza que quem está assistindo foi de muito proveito para quem está vendo. E nós deixamos aí o seu contato. Qualquer dúvida, a pessoa vai entrar em contato com você para poder receber mais orientações. Obrigada, viu? Obrigada por ter vindo. Eu que agradeço. Uma boa tarde. Câmara Mulher fica por aqui hoje. A gente se vê num próximo. Até mais.